in front of you. Thank you for flying Gol and enjoy your flight. Da decolagem, tô com medo. Tamanho do avião, né? Turbinona monstra. Tripulação, preparar para decolagem. Preparar para decolagem. Marujo. Daqui a pouco ele liga a turbina. Deus do céu, eu vim fazer isso. Acredito que eu tô passando pra passar por um medo desse. Por um medo. Eles já tinham particular lá embaixo. Tá esperando só a autorização da torre. Então vamos embora. Tô nervoso. Até agora nada. Acho que a gente tá esperando a autorização da torre pra poder levantar voo. E aí vamos nós.
Agora dá medo, hein? Nossa, aí, amor. Tá subindo ainda. Vai subir pra caralho. Nossa, tem um foco de incêndio ali. Hã? Bem, pessoal, essa foi a decolagem. A gente fica por aqui. Até a próxima aventura.